Olá. Isidora? Isidora? San, que bom que está aqui. Isidora não estava em casa. Eu sei. Mas o pai dela... Oh, Percival. O que foi? Parece que ele perdeu não somente a dor, mas também todas as emoções. Tudo está pior do que eu temia. Neve tinha razão. A Isidora não parou. Acabei de descobrir que ela tem usado aquela magia em estudantes. Temos que chamar os outros. Preciso que você volte para sua sala comunal. Está bem? O que você fez? Respire fundo. Estudantes, Isidora. Todos sentem dor. E por quê? Por causa da sua arrogância, da sua obsessão por segredos. Eles não vão mais sofrer. Nem o meu pai, nem os meus alunos. Ninguém. Isidora, abaixe a varinha. Professor, o senhor me ensinou a aprimorar o meu poder. Não, a desperdiçá-lo. Não ensinei isso a você. Expelliarmus! Ela está viva.